Vamos sair aqui, pessoal. Seguindo aí reto, vai para Valinhos, Vinhedo. Aqui a gente vai pegar o anel de contorno aqui de Campinas. Para o lado que a gente vai para o sul, nós vamos lá em direção a Anhanguera e Bandeirantes. E para a esquerda vai sair na rodovia Dom Pedro, aquela que vem lá de Jacareí. É isso aí, pessoal. O dia tá bonito hoje, vai esquentar. Mas parece que vem frente fria aí no meio da semana. Tamo indo. Tamo tranquilo, não tem pressa nenhuma. Aquela hora eu tava falando das autorizações que a gente tem que ter. E junto com isso aí foi o seguro do carro também, que é caro pra caramba. Também venceu em maio, também, putz, é muito gasto. Mas vai fazer o quê? Faz parte, é o que a gente escolheu pra fazer. Eu gosto muito do que faço, mas se não trabalhar, não tem jeito. Rodovia, hein? Rodovia vai pra onde? Vamos ver aqui. Depois eu vejo aí onde ela vai. Porque o final dessa rodovia era ali. Passado aqui do KM, KM 44. Esse aqui deve ser Cajamar aqui. Só ir no banheiro, tomar um cafezinho e vambora. Beleza? É isso lá. Um cafezinho aqui porque já tá na hora. Hoje nem consegui tomar café. A gente sai meio preocupado por fazer vistoria. Deixando de lado algumas coisas aí, mas é isso aí. A gente tomou um cafezinho, já voltaremos. Tomamos um cafezinho aqui, fomos no banheiro. Agora vamos embora. Estamos indo aí, né, pessoal? É rapidinho.